Você já imaginou um lugar onde as folhas dançam em tons de laranja e vermelho? Os lagos de Plitvice, na Croácia, oferecem exatamente isso no outono. São 16 lagos interligados, com águas que refletem as cores vibrantes da estação. Este espetáculo é resultado de um fenômeno geológico, onde a erosão cria cascatas deslumbrantes. Visitantes são recebidos por sons suaves das quedas e o aroma fresco da floresta. O melhor momento para visitar é entre setembro e outubro, quando a natureza se transforma em uma paleta de cores. Apesar da sua beleza, os lagos enfrentam desafios de conservação. Vamos juntos proteger essa maravilha?